Gente, quero um namorado para fazer carinho, para beijinho, para fazer cafuné no meu cabelo, para dormir agarradinho, para assistir filme, comer pipoca, para roncar do meu lado, pra me abraçar quando eu tiver com medo, pra segurar na minha mão quando eu tiver insegura. Eu quero um namorado que seja fiel, carinhoso, que me respeite acima de tudo. Eu quero um namorado pra fazer a diferença na minha vida. Será que é possível?